Estamos aqui no alto do garimpo de Serra Pelada, na região sudeste do estado do Pará. É uma área que está sendo controlada pela Vale do Rio Doce. Eu vou mostrar para vocês a riqueza mineral que é aqui. Você observa que ali vem um carro na estrada de chão e do lado vem duas caçambas trazendo minério de cima da serra, conhecida por Serra Leste. Vocês observem que os veículos passam por essa estrada. Ali tem mais duas caçambas descendo por uma estrada de asfalto de primeiro mundo, aonde cidadãos brasileiros, pagadores de impostos, não podem passar. A Vale do Rio Doce construiu essa estrada para exportar o minério existente na região para a China. Então vocês podem verificar que estes veículos passam em câmera lenta, deve estar passando aqui em torno de 8 km por hora. São dois vagões nas composições destas máquinas, cada composição levando 40 toneladas de minério. Que fique bem claro que cada viagem dessa corresponde a 80 toneladas de minério. Vocês podem observar naquela direção muito distante, em cima daquela montanha, tem uns galpões gigantes, uma antena. Aquela montanha inteira é um conjunto mineral mais grandioso de que o mundo possa imaginar. Ali em cima existe, desde o ferro, que é conhecido como hematita, e agregado a ele está o ouro, a prata, o paládio, platina. Essa região ali é rica em outros bens minerais. E de acordo com os estudos, vocês podem verificar que os veículos vão subindo uma montanha. Estamos aqui entre a mesma cordilheira de montanhas que forma este grandioso círculo. Eu estou fazendo o círculo para que vocês vejam. Essas montanhas foram abertas desde lá de baixo, ali embaixo, na curva, pode-se observar uma pedra branca. Aquela formação é onde encontra-se o silício. Eu vou apontar numa direção nessa mesma sequência de cadeia de montanha, em torno de 2 km naquela direção, existe uma das maiores montanhas de silício que o mundo conhece. Estão tudo cercando a província mineral de Serra Pelada. Aquele conjunto de galpões que estão naquela direção lá embaixo é onde funcionou o projeto mineral da mineração Colossus. Vocês podem ver mais uma vez que os carros só podem transitar na estrada de chão. Carros de pessoas independentes são proibidos de passarem sobre esta estrada asfaltada que tem 15 centímetros de espessura. Você está vendo que está despontando mais uma caçamba lá embaixo, bitrem, e essa média de transporte é de domingo a domingo, a cada 15 minutos, de noite e de dia, esse minério está sendo tirado do Brasil a preço de banana. Você calcula que cada tonelada desse minério está indo, de acordo com estudos, 4 gramas de ouro. Você multiplica esses 4 gramas de ouro vezes 80 toneladas e vezes 94 viagens por dia. E você verá que a cada dia passam aqui nessa estrada, por baixo, 28 quilos de ouro que estão sendo roubados do povo brasileiro. Nós somos brasileiros, donos do Brasil. Veja que tem mais uma caçamba lá aparecendo. Assim é noite e dia. Eles estão levando toda a riqueza desta região. Aquela montanha lá é todinha lotada desse bem mineral. Veja aqui na minha mão. Bastou eu abaixar aqui um pouquinho para que se possa ver uma pedra de malacacheta. Juntamente com ela encontra-se a casterita. Está aqui nessas pedras roladas desta montanha.
Nós estamos na maior província mineral da terra. O motorista está nos saudando. Para que se tenha uma ideia, olhe lá embaixo, enquanto as caçambas vão passando, eu vou mostrar lá embaixo, parece uma floresta. Aquilo ali tudo é um sítio, onde tem mangueiras, abacate, laranja. É um sítio que os garimpeiros, desde 1980, formaram. Debaixo daquele sítio estão as palafitas, barracos de sobrevivência dos garimpeiros. Ali debaixo moram aproximadamente 6.500 pessoas, garimpeiros de Serra Pelada. Os mesmos vivem num padrão de vida subhumana. Não existe água tratada, a água da região é contaminada por mercúrio, não existe infraestrutura, o povo vive largado no estado de miséria. Esse baixão que vocês imaginam, onde está concentrada a maior jazida de ouro já encontrado no planeta. Retinho nessa direção que estou apontando, fica uma montanha que você pode verificar em elevação. É lá embaixo que foi descoberto o ouro de Serra Pelada. Enquanto isso, vocês observem que já tem mais uma caçamba lá embaixo despontando. Eu quero dizer a vocês que essa riqueza está sendo toda roubada do Brasil. É o Brasil que os brasileiros não conhecem, não estão vendo ainda. É o Brasil que a Praça dos Três Poderes legitimaram essa roubalheira através da Lei Candir. O Brasil que está sendo surrupiado e o povo está sendo vilipendiado, roubado covardemente. É com esse dinheiro que está sendo roubado, que estão levando nossos bens minerais, estão levando o ferro e todos os outros bens minerais estão indo gratuitamente. É assim que a China está fazendo através de agentes laranja legitimado nas três esferas da República. Estão comprando e se apoderando de toda a Amazônia brasileira, do setor elétrico brasileiro, de toda a infraestrutura do Brasil. Portanto, brasileiros, estejam atentos com a roubalheira. Tudo isso ao meu derredor que vocês estão vendo aqui são províncias minerais. Foi isso que fez a China se transformar na segunda maior potência econômica do mundo. Veja lá embaixo, já tem mais uma.